Comunidade Balong e capital dele decide tawai funan ba família mate bien sire e loren tolu fula novembro. Sarani Katolika sira celebra lorong matebian ia lorong rua fula November ho di tawai funan ba matebian sira. Mebe sarani balong desidi lorong tol fula November mak foin lori ai funan ba semiteru publiku sira ho di tawai funan ba matebian sira. Tambah ia lorong rua ne semiteru publiku sira nakon ho ema nomos fatim para kareta laiha. Ke lorong matebian ne he mon he se ge dois ne. Mas tambah ho labari ko te ho se mus udang mace tanda ne ma. Am disidi o hindi a tres ne ma me mai para sam. O hindi ka mai ema komesa menus Sosegado lá eu bati, você aqui a Santa Cruz. E agora aí que a mãe falei, né, mano? Rono Valverde, eu vou e ele tem o problema aí, tu. Né, mas eu tenho que ir até sexta, também uma barra aqui. Fato que nem lá, né, mano? Né, a minha filha, tia. Eu vim a me decidir a bater missa, depois sair missa e tá. Ah, bah, será. Vinga, né, mano, que a minha mãe agora. Além de neto, ir observação em Gemeni, da Daune, Lisu, Nakonu e a cemitério Laran, Nomos e a Lior, tamo pessoal serviço anamento Sedauk Baraut, Abraão Amaral, Gemen.